Gente, então vamos começar para não ficar muito tarde? Vou apresentar para vocês, então, a nossa aula de hoje. Será com o Luiz Flávio Mandina Pereira, é advogado, titular do escritório Mandina Pereira, Sociedade de Advocacia, especialista em direito imobiliário, com ênfase em direito notarial e registral pela ESA, presidente da Comissão de Direito Imobiliário, lá da subseção de Jabaquara, assim como eu, vice-presidente da Comissão de Prerrogativas, também da Comissão de Jabaquara. Mandina, bem-vindo. Seja bem-vindo ao curso, é a aula nova aqui no curso, então é a primeira vez que o Mandina está aqui com a gente. Seja muito bem-vindo e boa aula. Obrigado. Primeiro, eu vou agradecer, Thaís, o convite. É uma honra para mim poder falar com vocês. Agradeço muito a oportunidade aqui. Eu vi que a maioria aqui é advogado, né? No, na conversa aqui, no, na aula, é isso? Tem outros tipos de atividade também? Sim, a Lara é jornalista. Né, Jornalista. Lara? É isso, né? E a questão de perguntas, tudo pode deixar aberto, sem problema, vocês Você interferem. quem manda. Por mim, eu vou apresentando, né? E a gente vai conversando. Se tiver dúvida, pode abrir, perguntar, não tem problema não, tá? A gente vai conversando direitinho. Eu vou acompanhando o chat, tá? Para você não precisar ficar Tá, eu vou preocupado com tentar isso. compartilhar aqui. Vocês me avisam se está aparecendo na tela ou não, material. Apareceu? Apareceu, só não está em modo apresentação. Só um minutinho. Agora foi, né? Foi. Perfeito. Só diminuir aqui. Bom, gente, a primeira coisa que eu queria falar é quando a gente pensa aqui em imóveis. Alguém é do mercado imobiliário? Alguém trabalha com mercado imobiliário? Não, né? É mais uma parte de direito autoral, pelo que eu percebi, né? Então, quando a gente fala em imóveis a gente já pensa no solo, né? E quando você fala em NFT, como fazer essa relação NFT imóvel, né? Fica meio pelo nome, propriedade imobiliária, já fica meio confuso com a questão da NFT. E o mercado vem adotando a terminologia de propriedade digital, né? Talvez a propriedade digital imobiliária seja uma terminologia mais adequada. Vou começar passando para vocês uma introdução para os advogados aqui. Nós vamos voltar um pouquinho, porque é necessário, quando se fala em imóvel, quando se fala em direito imobiliário, ainda que você vá fazer uma relação com NFT, com metaverso e tudo mais, é necessário revisionar um pouquinho. É só uma introdução daquela parte do segundo ano de faculdade, que é a parte obrigacional, tá? Porque, pegando essa parte inicial da obrigação, dos direitos reais, direitos pessoais, vou passar rapidinho, vai ser mais fácil compreender o que eu tenho para passar para vocês, tá bem? Primeiro slide aqui. Bom, a primeira coisa que a gente sempre tem que definir, para poder entender também, é a definição, a diferença entre bem e coisa, né? E no direito civil, tudo aquilo que existe no universo considerado como coisa para o direito, né? O bem, a gente já passa a trabalhar daquela coisa que é uma coisa. A coisa é gênero, bem é espécie. Então, o bem a gente tem como uma coisa útil ao homem, né? E que são objeto de apropriação privada e tem valor econômico. Aqui eu trouxe uma definição do Silvio Rodrigues, que é um civilista, né? Que são aquelas coisas que, sendo úteis ao homem, provocam a sua cupidez. Por conseguinte, são objeto de apropriação privada, né? Então, precisa ter em mente que é um bem. É aquilo que tem utilidade, quantidade limitada, valor econômico e interesse, né? E a partir desse momento, como nós vivemos em sociedade, a partir do momento que surge esse interesse do homem, a necessidade de regulamentação da relação jurídica, que vai envolver o homem perante o bem, tá? Eu trago para vocês as distinções de bens imóveis e bens móveis. Isso está no Código Civil Brasileiro, tá? Então, o bem imóvel, lá no artigo 79, vocês vão ter solo, o que se incorpora ao solo, a incorporação natural ou artificial, né? E os direitos reais, bem como o direito à sucessão. Aqui você já não encontra uma definição clara. Aí você já vê a diferença de NFT, né? A gente já traz aqui que não se enquadra no artigo 79. Por isso, a nomenclatura não pode ser confundida.
Os bens móveis já são suscetíveis de movimento próprio ou por força alheia, sem alteração na substância ou na destinação econômica dele. Energia é um bem móvel. Os direitos reais sobre objetos móveis, os direitos pessoais de caráter patrimonial. Vocês já tiveram aulas para trás, provavelmente, a questão da fungibilidade, então a gente vai passar mais para dar uma noção aqui. Tá? Nos bens móveis, os bens fungíveis são aqueles substituídos por outros da mesma quantidade, qualidade e espécie, e os infungíveis, que eles não podem ser substituídos. A dica que eu dou é a consideração do bem para saber da fungibilidade ou da infungibilidade, quando a gente fala disso, é a consideração desse bem em relação ao homem, tá? E a outros bens, não em si próprio. Bens infungíveis, o imóvel aqui, quando eu falo de infungibilidade imobiliária, o imóvel ele é único. Ele tem uma matrícula lá no registro, que é o registro dele, ele está lá no cartório de registro de imóveis. Isso torna ele único. Não é apenas pela forma física dele, mas ele tem um registro próprio no cartório. Né? Então, lá no registro de imóveis, você vai ter um livro. São vários livros que definem. Né? E no livro 2 é onde se faz o registro da propriedade imobiliária. Tá? Nós temos um princípio no direito registral chamado unitariedade matricial, que cada imóvel possui apenas uma matrícula, tá? E a territorialidade, que é o quê? O imóvel está localizado em determinada região, então tem um cartório específico, tá? E esse cartório específico, pela circunscrição imobiliária, ele emite uma certidão, a certidão de propriedade. Os bens infungíveis, que eu falo do NFT, né? Um bem móvel, vocês já também já estão estudando isso, o curso, a blockchain. Né? O registro ele é feito lá na blockchain, que é uma espécie de livro-razão. Já tiveram isso no primeiro, acho que na primeira aula, pelo que eu vi na nomenclatura. Né? A chave criptografada, armazenada, né? Que é imutável. Né? E então, você já faz um paralelo aqui entre o imóvel apenas a forma de registro, né? E aqui a blockchain. Lógico, a parte registral imobiliária, você já tem a legislação própria para isso. Agora vamos passar para a parte de negócio jurídico, ainda como introdução, tá? Na transmissão dos direitos. Tá? Qualquer negócio jurídico, seja para negócio jurídico imobiliário ou não, a gente precisa ter a validade desse negócio jurídico. Agente capaz, objeto lícito, possível, determinado ou determinável, forma prescrita ou não defesa em lei, que não é vedada por lei. Então, aqui eu vou trazer até uma dúvida para vocês, para já ir colocando alguma coisinha na cabeça, é o quê? Na questão imobiliária, você vai no cartório, ninguém passa uma escritura sem provar capacidade civil. Tá? Será que na forma de transmissão de bens pela internet, essa capacidade, ela é fácil de ser averiguada? Então, é uma questão que a gente vai ter que ver mais para frente também. A invalidade de um negócio jurídico, no nosso mundo do direito, tá? Quando celebrado por pessoa absolutamente incapaz, o objeto é ilícito, ou impossível, ou indeterminável, o motivo da negociação é ilícito, ele não adota aquela forma prescrita, que na parte imobiliária, passar mais para frente, existe uma forma prescrita, tá? A lei determina como se transmite uma propriedade imobiliária, não adota solenidade definida, tiver por objeto fraudar a lei ou nulidade declarada pela própria lei. A diferença de direitos reais e de direitos pessoais. Isso é muito importante para entender NFT e imóvel. Tá? A relação de direito real, ela está lá no artigo no Código Civil também. Tá? Artigo que faz a transmissão, que é o 1227 do Código Civil. Então, vamos lá. Relação do sujeito com a coisa. Tá? Eu dou como exemplo aqui a propriedade, a superfície, o uso. O uso é um direito real. O uso de algum bem ele é um direito real. O usufruto, a hipoteca, que é uma garantia, um direito real de garantia. Tá? Ela tem aderência, o direito real ele tem aderência ao bem, é uma coisa que fica ao bem mesmo, né?
a gente chama de propter rem, praticamente a coisa, é o direito de sequela de buscar na mão de quem estiver a propriedade que dá esse direito de uso, gozo e disponibilidade. Eu posso vender, eu posso usar, né? E a forma. O artigo 108, transmissão de direito real até 30 salários mínimos, pode ser de qualquer forma, não existe forma definida em lei, pode ser por instrumento particular entre as partes. A partir de 30 salários mínimos, obrigatoriamente, precisa da escritura pública, vamos precisar do cartório para fazer qualquer transmissão imobiliária, direito real acima de 30 salários mínimos, tá? Já os direitos pessoais são relações entre os sujeitos, entre os particulares, entre pessoa física, pessoa jurídica, não importa. Mas não em relação ao bem, um com o outro. É uma questão obrigacional, negócio jurídico, né? O sujeito ativo, o passivo e a prestação, a obrigação, como exemplo da locação, o uso do imóvel. Tem o locador, o locatário e o bem para se usar. O locador, ele não está dispondo de um bem. Ele está permitindo a utilização desse imóvel ao locatário. Então, não precisa de escritura pública para isso. Basta um instrumento particular e fica uma relação pessoal entre as partes. E vocês vão ver que com a NFT, também mais para frente eu vou falar, com a NFT é permitido a transferência de uso, também dessa forma, mas como direito pessoal, tá? Tem um caráter de transitoriedade, subjetividade, a forma que a gente chama de forma plurima, o quê? Posso fazer tanto por registro, por escritura pública, como por instrumento particular. As partes é que vão decidir a forma de utilizar e de se relacionar juridicamente, tá? Tradição, compromisso particular ou escritura pública. Compra e venda de bem imóvel, como eu falei na forma do artigo 108, até 30 salários mínimos pode ser por contrato particular ou contrato de compra e venda, né? E escritura pública. O contrato preliminar, que é um compromisso que você faz antes de transmitir um imóvel, você faz ser um instrumento particular entre as partes. Não há obrigação que seja por escritura pública. O definitivo, sim, por escritura pública acima de 30 salários mínimos, tá? Aqui eu trago o artigo 1227, que eu citei um pouco antes, que fala o quê? Os direitos reais sobre imóveis, quer dizer, a propriedade é um direito real, constituídos ou transmitidos por ato entre vivos, só se adquire com o registro no cartório de registro de imóveis dos referidos títulos. Então, aqui, importante, quem não é da área imobiliária, saber distinguir duas coisas. Escritura pública não é propriedade. Escritura pública é um contrato feito em cartório de notas e a propriedade ela só vem quando essa escritura é levada ao registro imobiliário. Ela passa um caminho, sai do cartório de notas e vai até o cartório de registro de imóveis. E quando entra no fólio real, você passa a ser dono da coisa, tá? Ausência de registro. Enquanto não faz o registro, você continua com o direito pessoal, aquele famoso contrato de gaveta ou a escritura não levada, né? Que eu falei agora há pouco, tá? Por isso a importância do registro imobiliário. Quando você fala em direito real e pessoal, a matrícula é o que vai separar. Eu tinha um direito pessoal e passei a ter o direito real, tá? É onde você faz essa separação. Agora vamos falar propriamente, vou começar a falar um pouquinho sobre a tokenização. Até aqui, alguma dúvida dessa parte introdutória? Alguém tem alguma dúvida para falar sobre isso ou não? Não posso continuar? Vamos lá, vamos falar da tokenização, né? Praticamente é um desdobramento de um bem real que a gente foi para o mercado imobiliário, teve um boom muito grande recentemente. Né? E foi pego também de surpresa com a informatização, né? Hoje a coisa acelerou tanto, a gente fala que enquanto a sociedade sobe de escada rolante ou de elevador, né? O direito vai subindo de escada atrás, né? A gente tem que correr a legislação, tudo precisa correr atrás para poder se adequar àquilo que a sociedade vai trazendo, né? E a tokenização surgiu como um desdobramento de um bem do mundo real para o mundo virtual. Né? Aí vocês já estudaram também, provavelmente, sobre as formas de tokens, né? O utility token e o security token. Essa emissão do token por um intermediário especializado, né? Que fica com a plataforma.
E eu trago como exemplo, alguém já ouviu falar da Netspace? Netspace, ela fez a primeira venda de um imóvel com NFT. Tá? É uma empresa que ela faz essa plataforma, então ela opera e torna viável esse. Isso aqui é o que ele se apresenta, o que eu trouxe aqui para vocês, tá? Que é o universo da propriedade digital. O termo propriedade digital foram eles que criaram. Tá? Podemos até trazer a propriedade digital imobiliária. Mas eles foram aí um dos primeiros e foi o primeiro que conseguiu fazer a operacionalização, uma transmissão imobiliária com NFT. Tá? Diferença da propriedade digital para a propriedade imobiliária. Tá? Essa propriedade digital, nomenclatura adotada pela Netspace, um direito pessoal, vocês precisam ter isso em mente de vocês, nunca é um direito imobiliário. Tá? A propriedade imobiliária já é o direito real. Forma de transmissão da propriedade digital se faz pelos smart contracts, né? E na forma do direito real, propriedade imobiliária, escritura pública ou um instrumento particular. Dentro de um negócio jurídico que envolva o NFT e o imóvel, vocês vão ter os dois tipos de contratos. Aqui você vai ter primeiro a transmissão do NFT por esse smart contract, que é a aquisição. Ah, e depois isso precisa, já que vai vincular a uma propriedade imobiliária no mundo real, é necessário seguir a regra do registro imobiliário. Qual é o problema aqui? Isso veio para desburocratizar, para fazer a coisa ser mais rápida. E a gente tem, a sociedade busca segurança jurídica. Na área imobiliária, o que a gente mais busca é segurança jurídica. Porém, já existem pessoas que não exigem tanto essa segurança jurídica. É, se você consegue conversar com pessoas que investem em bolsa de valores, investem em criptomoedas, Bitcoin, tudo mais, não está preocupado com a segurança jurídica. Tá mesmo com uma análise da coisa por investimento e risco, né? Então, mas assim, a nossa lei, você não faz nada na parte imobiliária sem a questão registral. Eu trouxe para vocês isso retirado do próprio site da Netspace, como se processa, qual é o passo a passo para fazer essa transmissão. Tá? Então, você vai entrar no site da Netspace, vai fazer a aquisição vai fazer um smart contract com eles, tá? E aí eles vão fazer uma permuta, que não é pagamento em dinheiro nem em criptomoeda. Eles vão emitir, eles vão pegar a propriedade imobiliária. Ou eles adquirem essa propriedade imobiliária inicialmente e põem na carteira deles essa propriedade imobiliária, ou qualquer pessoa pode fazer isso, tá? Não precisa ser a Netspace. Você faz o quê? Você transforma isso em token. Você cria tokens no mundo virtual, né? Na blockchain, referente a esse imóvel. Você pode criar um token, dois, três, quatro, cinco, quantos tokens você quiser. Desde que identificado que seja relativo ao imóvel e a porcentagem de cada um referente aos direitos daquela propriedade imobiliária. Propriedade imobiliária não se transfere por token. Tá? O token ele representa direitos, porque ele tem registro na blockchain. Ok? Então, como faz o pagamento? Faz o pagamento por permuta. Tá? Essa permuta é uma escritura pública. Você troca o token pelo imóvel. Essa é uma forma. Você pode trocar um token pela propriedade, pelo imóvel todo. Às vezes você pode ir, vamos lá. O imóvel vale 100 mil reais. Estou falando em preço apenas para arredondar e a gente ficar bem baratinho, só para entender. O imóvel vale 100 mil reais. O investidor, a pessoa que está precisando de dinheiro, vocês verem a utilidade disso. Ela pode pegar um token equivalente a 5, vamos lá, temos quatro tokens de 25 mil. Pega um referente a 25 mil token e fica com o dinheiro da diferença. E os outros três tokens ficam na mão, na propriedade do mesmo proprietário do imóvel, que passa a ser a Netspace. A Netspace passa a ser dona do chão, dona do solo, e você passa a ser dono do token. Ou dos quatro não, vai, mas de um token, vamos lá. Essa transação vai ser feita por. Não é pelo smart contract, é por permuta, por escritura pública, porque senão você não consegue transferir a propriedade imobiliária para a Netspace. Certo? E para fazer por permuta, mais para frente eu vou passar também, vocês vão ver uma solução adotada lá no Rio Grande do Sul.
aqui escolher o que teria que ser por permuta, eu vou explicar o motivo. Toda transação imobiliária, ela tem TBI, que é o Imposto de Transmissão de Bens Imóveis. Tá? Cada município cobra o seu imposto. Então, você paga lá o ITBI e a transmissão da propriedade imobiliária acontece. Tá? E aí, ó, João e Netspace assinam essa escritura de pública de permuta. Tá? João paga os custos do registro da escritura no cartório. O registro de imóveis passa a transferir essa propriedade para a Netspace. E o João se torna proprietário digital do imóvel. Na plataforma Netspace. Proprietário digital do imóvel, ele é proprietário do token, tá? Com direitos que, por contrato, pelo smart contract inicial, são os direitos que já ficaram estabelecidos entre eles. O que dá direito a ter esse token? A usar o imóvel? Apenas a ter rendimento sobre esse imóvel? Esse direito vai estar no smart contract. Tá? É o que vai dar o NFT para ele. Então, a Doutor, propriedade. Oi. desculpa interromper. Nesse caso, só para eu entender, essa transação aí de permuta, ela não, pelo que não é, é uma compra e venda ou não é uma compra e venda Não, não aí? é compra e venda. Permuta é troca. Eu sei, mas no final do dia, então o João ele ainda permanece com os direitos reais Não, sobre não, o. não. A partir do momento que fez a escritura, o direito real passa a ser da Netspace. Então, ela passa a ser a proprietária no mundo real daquela propriedade, daquele terreno. Exatamente. Como eu falei um pouco atrás que eu dei aquela introdução. Ele passa a ser de direito pessoal. Tá? Porque direito real é propriedade no cartório de registro de imóvel. Enquanto não tiver com o nome lá no registro de imóvel, você não tem direito real, você tem direito pessoal. Aqui, ele está transmitindo o direito real para a Netspace. Mas veja, quando eu peguei essa propriedade e tokenizei, transformei em tokens, no final elas não ficam aderentes, ou seja, é uma outra forma de representação desse valor até. É como se fosse uma possibilidade de eu ter coproprietários, alguma coisa assim. Possibilidade, tá? Vou passar para frente, eu vou falar que há possibilidade, mas não é proprietário. Esse termo proprietário é que confunde a cabeça. O mercado está tudo muito novo e os termos utilizados, eu na minha análise, é titular de direito pessoal, é uso, a exploração, não propriedade, porque o proprietário é quem vai poder vender, vai poder dispor, né? Buscar em nome de terceiro. O uso é um dos direitos de propriedade, mas eu acho que você só está transmitindo esse uso e não como direito real de uso. É um direito pessoal como se fosse uma locação. Agora, Entendeu? e o que o João ficou no final do dia? Ele fez a permuta, ele ficou com aquelas NFTs, Vai, ele ficou com o referentes a token. com esses É, tokens. ele ficou com o token, certo? Ele não vai ter, ele ficou só com isso e com os direitos que foram transmitidos no contrato inicial dele com a Netspace. Que O podem token ser. representa o token. O que representa o token? O token ele vai ser definido, a finalidade desse token, a abrangência disso vai ser definida no contrato inicial e na própria criação do token. Aproveitando a pergunta do colega, que vantagem o João tem aí? Então, é isso que eu falo. Eu brinco, eu que trabalho com direito imobiliário, eu brinco que sempre vai ter o dono do chão, né? Eu não gosto dessa. Eu não sei se eu compraria, mas é uma visão de investimento, uma visão de. Vou explicar para vocês, vocês vão entender que dá, inclusive, para você financiar um imóvel dessa forma sem passar para o banco. Pois é porque assim, se ele tivesse recebido, sei lá, tokens que representativas de algum outro investimento que você consegue Não, apurar o não. valor ou Aqui é que tem relativo algum ao imóvel. valor intrínseco. O valor vai ser o do próprio imóvel. O imóvel pode valorizar, né? A gente não sabe, o mercado imobiliário, o imóvel tem valorização. Eu estou falando em imóvel, nós estamos imaginando imóvel pronto. Mas imagina uma incorporação imobiliária que o imóvel na planta vale um valor e quando pronto vale outro. Né? Então, quer dizer, o que você está me dizendo é que nesse smart contract ele teria obrigações, ou seja, ainda um vínculo a essa propriedade ainda. Não, Ou seja, não, haveria ainda, obrigações. porque da valorização, estou dizendo, uma expectativa de valorização desse terreno que ele É, depende da permutou. visão da pessoa que está fazendo o negócio, né?
pode ser uma pessoa que está buscando financiar um imóvel, pode ser uma pessoa que está como investidor, pode ser uma pessoa que quer morar de aluguel na própria casa. Tá? Existem, não é por tokens, mas existem no mercado imobiliário formas de você vender o seu imóvel e passar a ser locatário do próprio imóvel. Né? Empresas fazem isso para arrecadar dinheiro, para conseguir dinheiro e fazer... De repente, não pegar dinheiro em banco, pra, às vezes transmite a propriedade, você continua morando ali como se fosse um aluguel, ou utilizando o bem. Aqui, tá? Você tem o smart contract que vai definir exatamente quais são os seus direitos sobre imóvel. Obrigação? Não tem mais, porque a obrigação está ligada a um imóvel. Tá? Mas realmente, é um risco. Eu vou passar para frente, mas e se essa empresa que ficou com a propriedade entra em falência? Se esse imóvel é tomado em penhora, como fica? Né? Mas vamos seguindo, a gente vai te perguntando, tá bom? Então, aqui, ó, na prática, é regulamentação, relação obrigacional entre as partes. Tá? E o que aconteceu lá no Rio Grande do Sul? A ANUREG, que é a Associação Nacional dos Registradores, lá do Rio Grande do Sul, começou a aparecer um monte de consulta lá dentro, internamente, para fazer transação com o NFT. Foi por ali que eles começaram a tentar fazer, no Rio Grande do Sul. Aí eles fizeram uma consulta para a corregedoria. E aí, nessa consulta, foi definido o quê? Lavratura de escritura pública por permuta. Foi aí que definiram que tinha que ser por permuta. Uma saída inteligente. Tá? E só que ela limita nesse provimento matéria, ele não discute outras questões colaterais, é só, ó, como se realiza o negócio, se realiza por permuta e por escritura pública, tá? Para fazer a transmissão da propriedade imobiliária. Então, esse provimento lá do Rio Grande do Sul, está bem claro aqui, negritado, ó, precisa ter declaração das partes que reconhecem o conteúdo econômico dos tokens, o conteúdo econômico desses tokens, é objeto da permuta, porque vai trocar pelo imóvel, tá? Tem que estar especificado o valor do token, que vai estar relacionado à propriedade imobiliária. Declaração das partes de que o conteúdo dos tokens não representa direitos sobre o próprio imóvel permutado. Então, está bem claro aqui, é isso que eu quero passar para vocês. O token não dá direito ao imóvel. Tá? É um direito obrigacional entre as partes. Você deu o imóvel para alguém, essa pessoa assumiu um compromisso com você. Tá? Você não vai poder... discutir referente mais ao imóvel, sim, ao compromisso pessoal. Tá? O valor declarado, guarde razoável equivalência, o valor do token, guarde equivalência com a econômica, com a propriedade do imóvel, né? E que não tenha denominação de registro na blockchain que dê a entender que o conteúdo seja relativo à propriedade. Na escritura de permuta, tem que estar bem claro. Não pode dar a entender que ele está adquirindo uma propriedade. Não é propriedade. Ah, então não... Porque o registro de imóveis, ele trabalha com publicidade. Então, ali, não é o dono do imóvel mais. Deixou de ser. Recebeu, em vez de receber dinheiro, recebeu um token. Entenderam? Aqui tudo bem? Aqui a parte final. Desculpa, aproveitando ali, o conteúdo econômico desse token, ali, aproveitando aquela, do jeito que tem a norma, porque assim, se ela está desvinculada da propriedade que foi permutada, isso. Teria que ser algo, sei lá, ele deveria estar oferecendo, sei lá, como imaginar aqui, como se fossem, eu estou trocando o meu terreno por ações ou alguma coisa que tenha efetivamente um conteúdo econômico. Mas a sensação que eu tive quando o doutor estava explicando é que esses tokens, eles foram originados daquela propriedade. Isso. Né? E aí, qual é exatamente o conteúdo econômico disso aí? De que forma que... Não sei se o doutor tem um exemplo. Não, aí de tem, sim. Assim, a ideia, o que vai dar conteúdo a ele é o que ele vai garantir. É qual é o uso dele, qual é a utilidade dele. Como utilidade, eu falei lá no começo, o bem imóvel, para ser considerado bem para o direito, ele precisa ter utilidade econômica. Né? Senão ele é uma coisa. Coisa sem valor, não adianta. Né? Não tem nem regramento para isso. A partir do momento que ele se torna um bem, é porque ele tem alguma utilidade econômica. Qual é a utilidade econômica desse token? É o que vai definir a criação dele. Entendeu? Você vai ter direito ao uso, à exploração,
Você vai ter direito, como eu falei aqui, e vou passar para frente, vocês vão ver um exemplo. Eu vou poder, de repente, porque esse imóvel vai ser bem claro. Ele pode ser disponibilizado numa plataforma de locação, e você vai ter 20%, 25%, dependendo de quantos tokens você vai ter. A Vanessa levantou a mão. Pode perguntar, Vanessa. Oi, boa noite. Na verdade, eu fiquei com uma dúvida um pouco mais atrás. Isso feito por forma de provimento seria, tipo, a maneira correta? Porque no primeiro momento, quando você começou a falar, me veio uma dúvida sobre uma certa cerceamento da liberdade de contratar, né? Porque Não eles estipularam que seria só por permuta, mas não existe, será que não existe nenhum outro tipo de negócio jurídico que poderia contemplar isso? Assim, para transferência, eu entendo que não, porque a permuta é da natureza da permuta troca, né? Sim. Então, eu entendo que mas, falar mas de NFT, você não está falando em pagamento em dinheiro, né? Nós estamos cuidando apenas da transmissão no registro de imóvel, não do negócio entre eles. Porque quando o sistema registral brasileiro, a gente brinca, para quem trabalha nessa área, os códigos de normas das corregedorias, e cada estado tem o seu diferente, o Brasil é diferente, nesse caso não é uma legislação federal, você tem o código de normas, a gente fala que eles invertem a pirâmide de Kelsen. Para eles, vale mais do que a Constituição Federal. Foi exatamente esse meu ponto. Eles falam que o código de normas vale mais do que a Constituição Federal. É como então, cada cartório tem seu CPC, né? E o sistema registral, você tem no judiciário as varas de registro público. Então, por ter legislação específica, a Lei 6.015, lei que trata de registro imobiliário. Lá diz o quê? O que pode fazer transmissão imobiliária? Porque transmissão imobiliária, ela entra em registro. Alterações dentro da situação do imóvel, do nome das partes, entra em averbação. Mas isso é uma outra conversa. Mas, assim, para ter uma noção, tudo na Lei 6.015, artigo 167, inciso 1, inciso 2, lá diz que pode ser registrado. E é só com registro que você troca a propriedade, altera o titular. E para alterar o titular, as formas de transmissão. Então, o que o provimento resolveu fazer, não entrar em questões paralelas, eu até coloquei aqui que ele afasta as questões colaterais. Ele vai discutir apenas como se faz a transmissão da propriedade, daquele imóvel. Ele não está preocupado com o token. Ele não está preocupado com a relação obrigacional depois. Ele quer fazer como eu faço, porque não existia uma forma. Como eu faço para fazer? Primeiro, por escritura pública, o que manda o Código Civil. Agora, não é pagamento em dinheiro, permuta. Se fosse outro imóvel, dois imóveis, você também troca. Eu faço permuta entre imóveis aqui no meu escritório. Gente, é permuta contorna. Dou um imóvel e dou mais um pouco em dinheiro. Vai lá, faz a escritura pública de permuta contorna, dá para fazer também. Aqui no NFT também poderia ser. Desde que entrasse dinheiro junto, uma parte é permuta, outra parte é dinheiro, depende da transação. Nós estamos falando da transmissão apenas da propriedade imobiliária. Bom? Tá bom, obrigada. Então, aqui na prática, o que esse token vai dar e vai gerar no mercado? Moradia, né? É a facilidade de uma moradia. Agora você não vai ser dono. Você pode ser dono. Eu posso fracionar os tokens, permitindo a aquisição parcial. O que acontece? Eu faço contrato de compra e venda no meu escritório, de imóvel. Só que as pessoas, às vezes, você vai transmitir uma propriedade sem pagar todo o preço? Vamos supor, não posso. Não sou doido de passar uma propriedade imobiliária para alguém. A pessoa vai me pagar ainda. Não, depois que você terminar de me pagar, eu te passo a propriedade. Aqui, fugindo um pouco da Netspace, do sistema que eu mostrei da Netspace, como eu posso pegar o meu imóvel, transformar em token? Veja bem, olha que isso a CVM vai precisar regular, o mercado, a lei vai precisar regular. Posso pegar e falar para você, você vai me pagar em tantas vezes. Eu transmito esses imóveis, passo tantos tokens conforme vai ser o parcelamento, e vou te dando token conforme você vai me pagando. Você elimina o banco da frente. Olha que coisa, né? Você tirou a intermediação do financeiro.
entre particulares. Você vai adquirindo essa propriedade conforme o tempo. Eu vou te dando, cada hora, eu vou te transferindo um token. Os outros tokens continuam comigo, é minha propriedade do imóvel e os tokens também. Vou transmitindo esse token conforme você vai me pagando. Tá? O primeiro sistema da Netspace, como é uma coisa embrionária, está começando agora, ela não faz mais de um proprietário, tá, de tokens. Eles estão trabalhando com um único proprietário, que é essa forma de aquisição. Você adquire depois porcentagens. Eu tenho o imóvel, dei na mão da Netspace, eu posso ficar com o token ou não. A Netspace pode até me pagar em dinheiro esse imóvel. E ela transforma esses imóveis em tokens e ela vai negociar o token. Bom, eu posso usar como investimento, que é a própria Netspace, vocês vão ver que eu coloco aqui um anúncio, lá na Imóvel Web, um site chamado Imóvel Web. Lá tem já imóvel sendo anunciado por token. Você pode comprar o imóvel mesmo, ou você pode comprar o token do imóvel, desde que você compre uma parte. Tá? E aí, você comprando uma parte, pode conversar com a Netspace, com o proprietário do imóvel, falar, vamos colocar para alocar na plataforma? Se o smart contract inicial definir isso, você vai receber 20% do aluguel. É quase um fundo imobiliário. É por isso que a CVM vai vir em cima para regulamentar e já está trabalhando para a regulamentação disso. Tá? A locação e alienação em terceiros, mais ou menos isso que eu estou falando, os riscos, falência, penhora, né? A perda do objeto, se esse imóvel tem demolição, né? Você ficou com o token na mão, não ficou com a propriedade, perdeu, né? O risco de lavagem de dinheiro, porque é uma transação que você não tem controle, muito grande há esse risco, tá? A transferência de token, você não tem imposto imobiliário. Nem necessariamente é uma forma prescrita em lei. Eu posso ser titular do token, posso transmitir para terceiro. E essa transmissão se faz no estalar de dedos na internet. Vocês sabem disso. Tá? E isso gera um problema muito grande. Também vocês precisam entender que o sustenta a sociedade, sem entrar por outra esfera, mas quem paga escola pública, quem paga hospital, quem paga tudo, são os impostos. Eu começo a fazer relação sem ter recolhimento de imposto, começa o Estado deixa de arrecadar. Por isso também eu preciso ver como isso vai se processar lá na frente, como a nossa legislação vai abranger isso aí. Tá? Você tem a questão da confiança e da segurança jurídica afetada. Confiança não na transmissão de tokens, porque o blockchain ele te dá uma certa confiança, lógico, da forma como ele é feito, mas a questão imobiliária, a segurança jurídica fica fragilizada. Bom, aqui eu dei um exemplo da locação com cashback. Vamos lá. Netspace passa a ser proprietária de 80% e você adquire 20% de uma NFT, uma NFT que equivale a 20%, e passa a ser titular do token. Tá? Você mora no imóvel, você paga 100% de um aluguel à Netspace, a Netspace te devolve 20% a título de cashback. Esse 20% pode voltar, inclusive, como pagamento de condomínio, pagamento de impostos, seja lá o que for, dependendo da forma de devolução desses 20%. Se eu adquiro mais 20%, aumenta o meu percentual, entendeu? Mais ou menos como se processa. Eu posso morar ou não morar, mas se eu quiser morar no imóvel que eu estou, que eu entreguei para eles, fiquei com um token, vou ter esses 20% como cashback. Mas eu vou ter que pagar o aluguel 100% para a Netspace. Uma dúvida quanto a isso? Eu levantei a mão. Então, aproveitando até esse exemplo, eu poderia afirmar que o conteúdo econômico desse token que foi gerado decorrente dessa permuta seria esse direito de essa locação mais esse cashback, ou seja, esse é o, no final, tá, independentemente se isso é, se a negociação é boa ou não, mas no final eu entreguei meu imóvel, resolvi virar locatário e receber esse cashback. Então, o conteúdo econômico desse token seria isso? Posso dizer? Isso.
Ok, conforme, vamos supor que você está numa região que ainda não é valorizada, mas que tem projeto de valorização. De repente, o aluguel na região, o uso daquele imóvel, ele valoriza, o seu token vai valorizar também. Porque você pode entregar, você não precisa do proprietário negociar esse token. Você não, vai fazer a transmissão dele. Não exatamente assim como do token valorizar em si, mas que esses direitos a qual que eu vou fazer justo, pós-permuta, eles são direitos que estariam ali neste token, disciplinados por esse token? Isso, no smart contract, que é o contrato entre você e eles. Isso já é pré-definido. Não, a minha dificuldade era entender aonde estava o conteúdo. Não vai alterar que... isso não vai alterar. Ok. Tá? Você tem o fracionamento, que a gente fala em condomínio civil, e imobilização. Olha que interessante. Possibilidade de transformar um imóvel em diversos tokens, né? Ainda não é utilizado, mas você pode alienar esses tokens para diversas pessoas. Ok? Aí, provavelmente nesse caso, não vai dar o direito de uso, mas vai dar o direito de renda. Ok? Propriedade de todos os tokens. Por exemplo, eu vou adquirindo o token conforme o tempo. Né? Então, se eu tenho um, eu peguei dinheiro com eles, tenho direito de ir comprando. Hoje, eles só vendem para a mesma pessoa. Na forma como é feito hoje aqui no Brasil, eles estão vendendo apenas para uma pessoa. Então, se ele vendeu 20% para você, ou ele vai colocar esse imóvel à venda e você vai faturar em cima desses 20%, você vai ser um parceiro, tá? Ou você vai poder ter a preferência de adquirir os outros tokens. A partir desse momento que eu vou adquirindo com o tempo os demais tokens, eu posso voltar a ser proprietário do bem. Por quê? Porque se confunde. Eu tenho todos os tokens e tenho a propriedade imobiliária. Aí faz-se uma nova escritura de permuta, fazendo os tokens para mim, e os tokens são eliminados, são excluídos. Deu para entender? Você pode ter a possibilidade de adquirir a propriedade plena novamente, conforme a aquisição dos tokens. Por conta da equivalência. Exatamente. Existe uma equivalência. E da confusão. Tá. Agora, essa questão de alienar tokens para diversas pessoas seria uma substituição a esse modelo que a gente às vezes se depara, onde o sujeito ele tem direito a usar tanta... por um período, uma determinada casa, não sei... Multipropriedade. Multipropriedade seria uma forma de viabilizar... Sim, também. Passível disso também. Tá? Uhum. Passível. Se for para uso, dá para fazer isso. É que a multipropriedade imobiliária hoje, como é, cada um tem uma escritura no cartório que é de tempo. Né? A mesma matrícula para todo mundo, mas cada um tem o tempo definido de uso. Né? No token, a forma vai ser um direito real... Mas é um direito pessoal onde está estabelecida a obrigação, o direito de uso do bem, exploração, por um determinado período. Bom, aqui uma cópia de uma matrícula da primeira que foi feita no Brasil, uma senhorinha de 82 anos, tá? Ela vendeu esse imóvel, olha como eles operacionalizaram isso. Ela vendeu esse imóvel, a G66 Gestão Patrimonial Limitada, vendeu para a Netspace. Tá? É uma propriedade... Como é que eu vou explicar para vocês? A gente chama de, hoje, holding, né? Então, a holding vende para a Netspace a propriedade. Aqui, ó, forma do título, escritura pública, ok? Lavada no tabelionato de notas. Aqui é a compra e venda, só a compra e venda. Não foi por permuta aqui ainda. R$110 mil. Condições. Permutado por um token denominado Netspace Andradas. Andradas é o condomínio. 1234-1624. Cria o código, tá? O endereço do smart contract está aqui, que foi a definição do contrato pessoal entre eles. A plataforma Ethereum, está aqui o endereço. Okay. Aqui que fica aqui, ó. Cadê? Acho que aqui tá escrito, né, o valor, né? Permutantes, o valor de R$2.776,08, o valor atribuído ao token, cada token emitido, tá bom?
Nós temos aqui investimento em circulação, substituição de financiamento bancário, financiamento direto com o proprietário, que eu dei o exemplo para vocês, e uma nova modalidade de roupagem de negócios como a locação. Tá? Embora a legislação, a Lei 8.245 de 91 de locação, não trata disso, mas é uma nova roupagem, a gente vai precisar entender como operacionalizar isso também. Um anúncio para vocês verem como está no mercado. Imóvel Web anuncia a oferta dos primeiros de imóveis digitalizados do Brasil em parceria com a Netspace. Tem o link aqui, o material foi disponibilizado, depois vocês vão ter o acesso. Loteamento. Olha que loucura. Você pode comprar um lote. Mandina. Oi. Rapidinho, só que tem um comentário aqui do Paulo César falando, ao meu ver, seria mais razoável fazer a concessão do direito de superfície do imóvel. O João não ficaria tão exposto. O direito de superfície, ela é tempo... Quem não ficaria exposto? Eu não entendi. O João. Isso, mas porque eu só tentar, eu talvez tenha pensado algo com alguma premissa ruim, mas entendo então que seria a superfície, a propriedade do imóvel e os direitos reais atrelados à superfície. Eu destaco esse direito e aí eu transmito então para a Netspace, mas ainda a propriedade do imóvel é minha, mas eu tenho um outro direito real que eu concedo para a Netspace. E aí ela faz toda essa... Entendi. Em cima desse direito que pode ser por determinado período, 100 anos e tudo mais, ela faz toda a transação, mas a propriedade raiz ainda é minha. Mas concordo, poderia ser operacionalizado assim, sim. Não é ruim. Mas não é a forma como eles estão utilizando. Não é a forma, né? Entendi. Não foi criado para isso. Perfeito. Né? Eu falo, eu brinco que sempre alguém vai ser dono do show. Né? Essa é a maior preocupação. Né? Perfeito. Então, vamos lá. Um loteamento. Está vendo aqui embaixo? Não sei se dá para enxergar. Assim, ó, conheça também a possibilidade de adquirir o imóvel através de tokens utilizando a tecnologia de total segurança blockchain. Valores a partir de 11 mil. O imóvel vale 57. Você já está vendendo token a partir de 11 mil, você consegue adquirir 20% do imóvel. Você não está adquirindo o imóvel. Está vendo como a propaganda engana? E ter a propriedade digital garantida para morar ou obter renda. O anúncio aqui está bem claro para vocês. É assim que eles anunciam. Tá? Isso a gente poderia até evoluir para uma conversa de captação de dinheiro. Como é que o loteamento, você precisa ter financiamento para fazer um projeto de um loteamento, por exemplo. Onde eu vou buscar dinheiro? Se eu tokenizar tudo isso, de repente, vender token para captar o dinheiro. É uma possibilidade também. Né? Aí eu consigo fazer o projeto de um loteamento, mas isso é uma coisa mais evoluída até. Condomínio, tem até a fotinha aqui do condomínio, também o mesmo anúncio, a mesma forma, a partir de 67 mil você pega 20% de um imóvel. Né? Aqui um anúncio, olha, brasileira financia casa de 130 mil com NFT. Diarista anexou a propriedade a um token não fungível e conseguiu crédito imobiliário. O que ela fez foi exatamente o financiamento. Transformou o token em imóvel, ou o imóvel em token, certo? E conseguiu fazer a aquisição de forma parcelada. Agora vamos falar um pouquinho de token, de NFT. Vocês têm alguma dúvida ainda sobre isso? Minha dúvida foi que eu fiquei com pena da senhorinha lá que vendeu o imóvel de 110 por 2.776. Você vê, né? Não foi muito equivalente a essa permuta, doutor. Não, o imóvel foi vendido por 110. O token que foi atribuído... Ah, aquilo era um único token, então. Isso que não ficou muito claro. Se aquele era um token... O imóvel foi transformado em vários tokens naquele caso, né? Isso, e aí a permuta foi de um token só. 110 mil, o valor do negócio. O token que foi dado em permuta teve o valor de 2 mil. Então, o resto da casa, ela não passou para a Netspace. Não. É como se ela tivesse passado só... Ela vendeu o imóvel para a Netspace. O imóvel é vendido para a Netspace, certo? 110 mil. Netspace dá, além do pagamento, o token de R$2.000. Como permuta. Entendeu?
pode ser tudo por permuta ou pode ser uma parte. Não tem problema. Então, naquele caso lá, ela ficou com um recebeu token, um dinheiro e mais o token um de R$2.000 e poucos. E vai ter a valorização econômica ou não depois, aí a gente vai... Porque quando você vai comprar então, e vender um imóvel, olha que loucura. Você vai comprar então, e vender um imóvel. Ela não é só uma empresa de NFT, ela está fazendo um negócio imobiliário mesmo, real. Sim. Quando ela, você não vai comprar... tá, ela não está atuando só no digital. Não. Quando você vai comprar um imóvel e vender o imóvel, você compra imóvel e vende o imóvel se você tem lucro imobiliário. Quando você compra um imóvel por 200 e vende por 400... essa diferença, lógico que 400 mil ainda não dá lucro imobiliário, mas acima de imóveis acima de R$400 mil, você já começa a ter incidência de 15% de imposto de lucro imobiliário. No token, você não tem essa incidência de imposto. Na transmissão. Ela pegou um imóvel de 2 mil, um token de 2 mil, que amanhã depois ela pode transferir para terceiro por 50. Não vai ter imposto. Entendeu? Que vou entrar na parte do... Professor, eu estou achando tudo isso muita loucura para minha cabeça. Para nós do mercado imobiliário também. É, mas pois é. Porque, então, eu vendo imóvel, por exemplo, 100 mil. Aí eu recebo 100 mil dessa empresa. É isso, eu recebo dinheiro. E você pode receber 100 mil ou não. Depende, você pode receber 50 e um token, pode receber só um token, depende. Ah, tá. Nesse caso, que foi o exemplo da senhorinha. Ela recebeu o valor de 100 mil e recebeu eu não vi a escritura, mais um pouco. Eu não vi a escritura dela para saber exatamente o que ela recebeu, mas provavelmente, pelo que eu entendi do registro, ela recebeu um token de 2 mil e a diferença em dinheiro. Ah, tá certo. Bom, e aí, como já foi registrada essa transferência no cartório de registro de imóvel, ela já não é dona desse imóvel. Não mais. Não tem mais o direito real. Pois é, aí agora, com esse token, ela vai ter direitos pessoais, conforme vai estar lá no contrato. Perfeito. Que ela pode utilizar como uma locação para morar ou não, só para ter um rendimento. Perfeito. Tá, e aí, complementando a dúvida dela, que eu fiquei na dúvida, eu estou entendendo, então, que aqueles 2 mil ele vai ter um percentual do imóvel, porque você falou que aquele token se valoriza e de 2 mil pode se transformar em 50. Depende de quantos tokens forem emitidos. Mas vamos para aquele caso concreto que foi um token de 2 mil e poucos. Se, eventualmente, a Netspace vende o imóvel depois de alguns anos por um valor muito mais alto, aquele token ele tem tanto um valor nele quanto uma equivalência no imóvel para que ele possa... valorizar e ela depois vender ou se desfazer daquele token para, de fato, ela conseguir também um rendimento na valorização do valor do imóvel, né? É isso aí. Ah, entendi. Tá bom. Agora e ficou claro. E outra coisa, professor. Pelo que o senhor explicou, esse token vai poder ser vendido só para essa senhorinha? Não pode ter copropriedade? Não. Vão poder vender para quem quiser, mas hoje eles estão operacionalizando, eles estão fazendo contratos, não abrindo para outro, para terceiros adquirirem. Mas isso, a tendência é que isso vai ocorrer. Dependendo, eles estão começando. Nós estamos começando. Isso aí foi feito no Rio Grande do Sul. Então, São Paulo também. Então, na realidade, quem porventura vai fazer um negócio desse, tentando obter... dinheiro, pode ter um outro risco de não conseguir fazer a compra total do imóvel novamente. Vai depender do seu objetivo, do seu objeto. Sim, mas, por exemplo, se alguém que está precisando de dinheiro, quer fazer dinheiro, vende um imóvel, né, e pensando em readquirir esses tokens. Pode ser que ele não... Mas, da mesma forma, se eu pegar um imóvel hoje, colocar em financiamento imobiliário e der meu imóvel em alienação fiduciária para pegar um empréstimo, eu também não sei se eu vou conseguir pagar. E se eu não pagar, eu perdi o imóvel para o banco. Não, sim, mas eu falo no caso deles venderem esses tokens para terceiros. Não, mas o contrato já barra.
Ah, já barra, tá. É, isso já está definido previamente. Tá. E é uma questão, já é um contrato que vai estar definido previamente, pode ficar tranquilo quanto isso. Entendi. É, lógico, obrigado. Vai precisar consultar um advogado para olhar o contrato antes, né? Uhum. A Netflix não pode vender para um terceiro, mas ela pode vender, certo? Pode, ela pode. Porque senão não faz sentido investir nela. Sim, perde sentido, lógico que pode. É um bem móvel você transfere até por tradição. Aí vocês vão ser nas outras aulas, vocês veem como é que transmite uma NFT. E quando você falou também da confusão, no sentido de que se ela readquirisse todos os tokens equivalentes àquele imóvel... É uma espécie de confusão, né? Porque não está ligado à propriedade imobiliária, né? Não, entendi. É só para ver se o raciocínio que, enfim, está na minha cabeça é o que de fato... Foi o que você explicou. Na verdade, você fala em confusão porque, na verdade, como a Netspace é a emissora daquele token, não faz sentido ela manter a propriedade, né? Entendi. Mas olha que risco. A Netspace tem que estar com uma saúde financeira boa, esse imóvel não pode ser penhorado, e um direito obrigacional. Quando eu tenho um contrato de compra e venda com você, eu posso colocar num contrato de retrovenda. A gente chama aqui... Não sei se vocês já viram isso, que é a retrovenda. Eu vendo para você, mas eu coloco, se eu tiver dinheiro lá na frente, eu vou recomprar em 2 anos esse imóvel de você pelo valor X. Isso eu faço por escritura pública, né? E a escritura pública em registro, ela me dá direito real. Então, amanhã ou depois, eu quero comprar, eu deposito o preço e transmito esse imóvel para mim, porque eu tenho direito real. No caso do token... Você acha que ela retoma esse imóvel? Se a Netspace falar assim, ó, eu não quero vender mais, não vou te devolver a propriedade. Tem que estar na justiça como direito pessoal, brigando por direito pessoal. Vai poder penhorar o imóvel? Vai poder penhorar o imóvel. Se é que ele não tenha nenhuma constrição até esse momento. Ela vai ter apenas um direito pessoal para brigar com a Netspace. Mas a obrigação de devolver de fazer uma nova permuta, é uma obrigação pessoal, não real. Tá. Tá, isso não é previsto nos smart contracts. O que eu imaginei... Mas por mais que seja previsto, ela pode estar prevista. Vai estar previsto, sim. O problema é, no nosso direito, na nossa legislação, eu consigo forçar isso? Eu não tenho direito real. Não está na matrícula do imóvel isso. Tá. Tá? Talvez estruturando na escritura de permuta uma cláusula de retrovenda ou alguma coisa. Talvez. Mas daí teria que pensar de como estruturar isso na escritura inicial de permuta. Não no mas ainda que tenha essa cláusula, foi o que você disse, se acontecer alguma intercorrência durante um período em que ela era detentora da propriedade, você dançou à mercê dos fatos, né, durante aquele período de compra. Infelizmente. De compra. Mas, as pessoas, como eu falei no começo também, quem está fazendo esse tipo de negócio pode não estar preocupado com isso. Fazendo por investimento. É quem aposta na bolsa, é quem compra Bitcoin, é quem faz negociação. Professor, vocês falando dessa forma, eu fiquei pensando aqui em uma outra questão, que é que a gente estava falando lá no começo também, né? Que se perdeu a chave do wallet, dançou. Como que fica o direito sucessório nisso? E se o dono desse token, porque um bem, normalmente, um bem imóvel desse, né, uma casa, um terreno, isso vai para a herança. E aí, se ele tokenizou essa propriedade e essa criatura me morre, e aí? Morreu a propriedade junto? O que você vai transmitir é o token. Pois é, mas como que transfere o diabo do token? Só quem tem a senha faz isso? Perdeu. Perdeu. Já entendi. Salvo em algum lugar. O que eu vou fazer, então? É. Vê. Mas é isso, realmente, é uma ótima pergunta isso. Como isso vai... Mas a gente não tem isso aí no Brasil ainda, né? É uma coisa que nós vamos ter que ver como o judiciário vai tratar isso lá na frente. E também a nossa legislação já estão fazendo negócios e a legislação ainda está correndo atrás. Estamos sem legislação. Porque é uma tecnológica, não, é uma questão tecnológica, não se abre o wallet de outra pessoa. Concordo. Não... Mas até para você ver a questão de transmissão sucessória, ainda que você conseguisse abrir, né? Nós estamos utilizando uma legislação civil geral dentro de um caso específico, é bem complexo. Tá bom? Isso vai estourar no judiciário logo, logo. Ortoga, o Xória também não fala mais disso também, né? Porque... Não se fala mais, exato, perfeito, muito bem lembrado. Acabou o Xória, porque não há direito real.
Como? Desculpa, não compreendi. O token acessório é a... você vai transmitir bem propriedade, você precisa da concordância do cônjuge, a autorização do cônjuge assinando ao lado. Com o token, você transmite para quem você quiser e o cônjuge não precisa assinar. Eu não vendo um imóvel casado pela comunhão universal de bens sem a minha esposa assinar. Ou pela comunhão parcial, ela assine como anuente. Né? Então, no token, transmite para quem eu quiser, do jeito que eu quiser, ela nem está sabendo o que eu transmitir. Ou vice-versa. É um direito pessoal. Bem claro isso para vocês. É isso que eu ia falar, porque é a base da sua explicação, não é um direito real, é um direito pessoal. Dois pontos para ter em mente contra NFT imóvel. Não é direito imóvel, não é direito real, não é direito imobiliário, é direito pessoal. Segundo ponto, nós estamos falando em bem imóvel, não bem imóvel. Bom? Mas lá, professor, para fazer a permuta, ele vai precisar. Se ele for casado, ele vai precisar da anuência. Sim, no início sim, mas depois para a transmissão desses direitos, quando sim. Você tiver token na mão, a circulação do token, aí você acabou. Não precisa mais. Tá. Bom? Vamos entrar no metaverso. Esquece um pouco, vamos pagar o que a gente escutou de token. O metaverso é uma coisa diferente. Né? É, vocês já estão estudando também? Acho que a última aula foi sobre metaverso, foi isso? Foi. Né? Então, nós temos aí a utilização sem qualquer vínculo imobiliário importante. Tá? Nenhum. O NFT, a gente consegue ainda trazer a questão para a parte imobiliária aqui, matrícula, propriedade. O NFT não... O metaverso não. O metaverso é um paralelo. Tá? Você é possível fazer um espelhamento, sim, da propriedade imobiliária. Tá? Eu descobri que já tem incorporadora qual você compra um imóvel aqui na planta, ela te dá automaticamente uma propriedade do mesmo imóvel no metaverso. Um espelhamento. Aí, essa propriedade do metaverso, você vai ser dono, você já passa a acompanhar, inclusive, a construção lá no metaverso, essa propriedade, ao mesmo tempo que ela vai crescendo aqui na Terra, no mundo real, ela vai crescendo nesse mundo virtual, que é o metaverso. Tá? Então, mas é um espelhamento, não traz com direito real. Esqueçam que eu falei sobre direito real aqui. Né? Plataformas atuais que usam o metaverso para a questão imobiliária, Decentraland, The Sandbox, esses dois primeiros são os mais utilizados, os mais comuns aqui. Tá? Você entra no site, é fácil, você abre lá o seu avatar e você já vai ver que tem um mundo para comprar, um mundo para frequentar, um mundo para viver. É um game, mas já está sendo utilizado. Recentemente, para vocês terem uma ideia, o Snoop Dogg comprou um imóvel no metaverso. O que aconteceu imediatamente quando isso foi publicado? Que a rua toda, o quarteirão todo valorizou. Mas foi um boom, assim, pum. Porque todo mundo queria ser vizinho do Snoop Dogg. Vamos pensar aqui que se a Anitta comprar, sei lá quem comprar o imóvel, o Neymar comprar, a gente vai ter todo mundo querendo comprar em volta. Olha o nível disso. Nós estamos falando questão financeira. Tá? Já foge um pouco da imobiliária, mas é um mundo, é um imóvel dentro do metaverso. Também aquisição por direito pessoal, da mesma forma smart contract, criptoativo, que é a forma de pagamento, a moeda que circula, né? E fica uma questão para perguntar para vocês. É um objeto lícito a venda de um imóvel no mundo virtual? Nosso direito? Você está vendendo fumaça? Você está vendendo alguma coisa ilícita ou real? Né? Porque aqui, antigamente você escutava falar que tinha gente que vendia o pão de açúcar no Rio de Janeiro para o turista. Né? Então, vamos lá. Estou vendendo. E na faculdade, né, Mandina, que os professores falam de venderam um pedaço da lua, uma casa na lua. Exato. Eu estou vendendo uma área no mundo virtual. E quem diz que esse mundo é único, quanto tempo esse mundo vai durar? É, porque o metaverso você pode ter vários mundos. Né? É, qual vai ser o foro de discussão quando der problema na negociação? Será que dá problema na negociação? Porque é tão imediatista, a compra e a venda, ela é automática, né? Ela é feita por criptoativos. Então, será que isso vai gerar algum tipo de problema? As normas de direito privado vão ser aplicáveis? E como é que fica a questão internacional? Porque nossas leis valem dentro do nosso território.
aqui, né, área rural, por exemplo, existe limitação para estrangeiro comprar. Lá, como é que vai funcionar isso? Né? Mas, doutor, nesse caso, a gente não ficaria... que eu vejo aí meus filhos com os games deles e tudo mais, quer dizer, que ele tem lá aquelas skins, lá as roupinhas, não sei o que, para mim esse é um game, tem lá um terreninho no, naquele mundo e é como se fosse o tal do skin. Eu acho que essas preocupações que a gente tem com o mundo material, com a terra, vamos dizer, com o direito real, eu acho que a gente não sei até que ponto a gente teria nesse tempo. Posso dar minha opinião? Por favor. Não, é porque, recentemente eu fiz um curso sobre metaverso e uma das falas do professor era justamente isso, não é um jogo. Eu até comentei com meu marido, meu marido falou assim, lógico que é um jogo. Aí eu falei, eu entendi o que o professor quis dizer, porque quando a gente está falando só de um jogo, meramente de um jogo, igual antigamente tinha só a questão das skins, tava tudo bem. O problema é que agora no metaverso, você vai conseguir abrir empresas, você vai, como a Dina mostrou, comprar imóveis. Então, o direito vai ter que ser aplicado nessas relações. Eu mandei aqui para vocês no chat o link do ETA, eu já comentei aqui com vocês, em que eles tentam reproduzir o planeta Terra. Então, você consegue comprar... Eu não sei se funciona exatamente dessa forma, mas comprar sua casa dentro do metaverso, igual a Mandina estava falando, mas parece que na mesma rua, coisas nesse sentido. E aí, nessa plataforma, tem imposto próprio, eles têm taxas próprias. Então, assim, é complexo. Então, por isso que ultrapassa só a questão de jogo. Vou dar um exemplo para vocês. O que isso vai gerar, e logo, logo, isso vai acontecer. Grandes magazines, tá? Loja da Magazine Luiza no metaverso, o shopping center no metaverso. Tá? Parece que é coisa distante, mas eu acho, na minha impressão, vai acontecer. Então, a Magazine Luiza está em determinada rua, quem vai estar do lado? O terreno vai valorizar? Você vai ter que passar na frente de um imóvel para chegar no outro, assim como a gente faz o caminho aqui pelas nossas ruas, o acesso de um vai passar para o acesso do outro, né? Hoje, eu quero comprar, vamos supor que lá na frente vem assim, eu não entro mais no site da Magazine Luiza, da Americanas ou da Amazon para comprar um bem. Você vai ter que entrar dentro da loja deles pelo metaverso para fazer a compra. Entendeu? É um caminho. Sim. O pagamento em criptomoeda, em criptoativo, transmissão imediata, acabou o cartão de crédito, você pode... A possibilidade são inúmeras, possibilidades de futuro para a gente pensar em como isso vai acontecer. Tá? Locação há já, locação de espaço para evento. É uma loucura, mas quem vive nesse mundo de avatar, o senhor falou do filho, meu filho também, meu filho tem o skin dele. Outro dia ele estava jogando um jogo e teve dentro desse jogo o show do Emicida. Dentro do jogo ao vivo, eles jogando e o show do MC acontecendo no telão ali, certo? Então, há a possibilidade, inclusive, de alugar espaço para eventos e encontros. Eu sou dono de um espaço, eu alugo, meu espaço é famoso por algum motivo, veja lá, que motivo é esse, se é porque é meu, se é porque, não sei, do Snoop Dogg, do Neymar, ele vai alugar aquilo ali para utilização. Então, a festa no metaverso, no espaço do Neymar. Dinheiro que circula. Você vai ter circulação do criptoativo aí. Tá? Agora, vai ter um problema. Metaverso esquece os processos que a gente tem normalmente no direito pessoal nosso aqui na vida real. Não tem ação possessória, não vai ter ação reivindicatória, não tem como trazer. Por isso que eu falo que o metaverso é um outro mundo. Isso que a gente precisa entender, como vai acontecer a relação, quando só vai no direito surge para regrar a nossa vida, porque nós precisamos de regra. Lá, nós estamos começando. Vai surgir um direito, como diz a doutora Thais? Vai precisar surgir alguma coisa. Algum regramento ou não. Né?
na propriedade imobiliária. Paulo, acho que o Paulo tem uma pergunta aí antes. Sim, é só mais um comentário, que assim, eu posso estar sendo um pouquinho simplista, mas será que essa discussão ela não é semelhante à discussão que a gente teve com as URLs bem lá no passado, que vem até hoje, mas assim, né? Começou a competição do ponto com, quem tem o um nome melhor e tal, sim, né? Aqui a gente, digamos, deixou uma coisa 3D, a gente deixou com desenhos, a gente deixou uma coisa mais tangível, mas a discussão acaba sendo a mesma, né? A escassez de espaço e a competição para quem tem aquele melhor espaço em determinada situação. Né? E, querido ou não, vai depender do interesse. Sim. Uhum. De repente o mundo já não tem mais interesse, vai estar todo mundo indo para outro mundo, como é que fica a questão financeira? Nossa! O Paulo, teve até uma palestra recente que eu fiz, que eu contei a história da internet, que era justamente para as pessoas pensarem, em 1980, você jamais pensaria que a gente estaria dentro de uma sala de aula, cada um em um espaço comercial. Exato, aí, ó. Exatamente. Então, poderíamos estar fazendo essa aula no metaverso. Sim. Não, só ainda com relação à questão do... Não é, a questão do game, Thaís, na verdade, também não vejo, mas é que assim, quando a gente fala da propriedade, olhando estritamente a propriedade, que eu não consigo ver isso como a gente falou aí de possessórios, temas de direito real nesse mundo digital. Não dá, eu também não consigo ver. Mas eu vejo, lógico, esses como ter esse show, esses espaços de convivência, né, que é o metaverso, sim, quer dizer, como pontos para de venda, quer dizer, a Nike ter a loja, a Adidas, outras terem seus pontos, como o doutor falou, é da Magazine Luiza. Então, pode até ter questões de direito concorrencial, dependendo da ocupação de espaço lá nesses mundos e tudo mais. Loja mas, âncora, enfim, loja satélite, vai ter tudo isso. Pois é, agora, o direito real mesmo é... Não, com certeza não. Até porque eu acho que vai ter o Deus da história lá, né? Que vai, quando eu compro, eu tenho que ter um intermediador lá que vai alocar o meu nome lá naquele lugar, né? Vai ter olha que interessante. O criador, vamos dizer, da plataforma, o cara que administra no final do dia. Olha que interessante. A propriedade imobiliária no mundo real tem fim social, tá? Então, ela tem um controle do Estado. A propriedade é privada, mas ela tem o controle do Estado. A propriedade do mundo virtual, o controle é privado também. Entendeu? Ela não tem o mesmo cunho. Então, isso que o senhor falou, perfeito. Doutor Laércio, o que vai acontecer é que nesse mundo não vai ter Deus, não, porque na blockchain não tem uma entidade centralizadora. Exato. Mas você tem vários mundos, metaversos, né? Tem o Decentraland, quer dizer, talvez depois, quando tiver a interoperabilidade, que esses mundos se conversarem, né, pode ser que o negócio, né, já não tenha muita, não tenha mais fronteiras, né? Uma questão dessa propriedade, né, do terreno e alguma coisa ali, da loja, é porque esse metaverso, a gente não tem um metaverso, podem ser construídos, quem tem capacidade técnica pode construir um novo metaverso, e são vários. O que vai acontecer é que uma plataforma estado dessa, como do Facebook, vai criar a mais famosa que todo mundo vai querer estar lá, né? A verdade é essa. A nova rede social vai acontecer lá. O Zuckerberg não quer mais mexer com o Facebook, porque ele acha que isso já passou. Então, em tese, o Zuckerberg seria o Deus desse metaverso dele, né? Bom, se você entrar nesse sandbox, você vai entrar lá, já vai aparecer imóveis à venda. Eu não consegui explorar muito, porque é até pesado o site, mas você vai, depois eu aconselho todo mundo a entrar um pouquinho, e lá um avatarzinho, é fácil, é simples, entra com a conta do Google, você vai ver que já vai ter um monte de quadradinho espalhado, e aí você vai poder ver que é só comprar um quadradinho e, né? Pois é, a questão foi justamente essa, você ganha até umas moedinhas para comprar, isso. Só que, obviamente, que essas moedinhas não são suficientes para comprar um terreno, então você precisa pôr dinheiro real para comprar. Alguém vai ser... Para brincar, tem que investir, né? Exato. Outra questão aí na propriedade é porque, assim como o metaverso pode ter muitos, e eles podem relacionar a questão temporal neles, também é diferente.
eu posso, pode ter um metaverso que está iniciando lá em 1800, né? E a passagem do tempo dela pode ser programada para ser mais rápido ou mais devagar, depende de quem criou. Eu posso ter um dia de 2 horas, ou eu posso ter um dia de, por exemplo, meus meninos aqui jogam Roblox, aqui é um inferno, porque o jogo você tá lá jogando de dia, de repente tá de noite, de repente tá chovendo, tá não sei o quê. Tudo isso é programação do jogo. E tudo isso quem vai usa? Ser em quem é, né? Então, quem usa? Pode estar em fuso horário real diferente. É muito complicado. E em tempos, fuso horário, é, gente, isso é muito complexo para você ser dono. Mas para vocês, advogados, isso é um sonho, gente. Vocês vão ter agora processos, além de ser aqui no mundo, não é nem real, né? Porque a virtualidade ela é real também. Mas aqui no mundo sensível, né? Como o Platão fala, a gente vai ter também, no mundo das ideias que hoje vai o metaverso, vocês vão ter processo também, vão atuar lá, vai ter tribunal lá. Essa que é a verdade. Já tem juiz utilizando o metaverso para fazer audiência. Mas ela faz audiências sobre relações aqui, no mundo sensível. Aqui, por enquanto. Por enquanto. Aí vocês vão ter... Olha só, vocês saíram foi dando bem nessa. Porque vocês vão ter 2 ou 3 ou 1000 mundos para atuar. Não sei se tão bem problema... assim, porque quando virou processo eletrônico já foi um parto para nós que mas não qual somos é o problema? Muito da tecnologia. O problema é que o advogado trabalha com a lei. A nossa lei não é feita para esse mundo. Né? Aí isso vai ter os termos de uso, vocês vão ter que saber, os termos de uso de cada plataforma. Exato, vamos lá. Então, para vocês aqui, o registro imobiliário, né, é um serviço público, como eu falei, que é prestado por um particular de forma delegada, é um serviço público. O cartório de registro de imóveis é um serviço público, não é um particular que presta, mas é forma delegada. Tá? Lá na Constituição Federal, está na Constituição Federal, né, que os serviços notariais e de registro são exercidos em caráter privado, delegação do poder público. O artigo que trata dos serviços notariais e registrais na lei 8935 fala que são de organização técnica administrativa destinados a garantir a publicidade, autenticidade, segurança e eficácia dos negócios dos atos jurídicos. Olha bem, tudo isso você vai encontrar na outra forma aí. Vamos lá. Publicidade, autenticidade, segurança, não sei se no mundo virtual você tem, e eficácia. O sistema registral fático ele é de organização em livros, divisão por circunscrição imobiliária, passo de registro e averbação, a publicidade novamente, e a matrícula, que é onde organiza todos os atos referentes ao imóvel, que é certidão. Tá? A fé pública do registrador, que gera a confiança. Esse registrador é que vai dar confiança a fé pública daquilo que ele certifica, tá bom? No registro no metaverso, a blockchain, vocês estudaram aí, uma espécie de livro razão distribuído, né? Tem natureza pública ou privada, com possibilidade de verificação por qualquer usuário. Então, tem a publicidade também. A criptografia, que elimina a necessidade do garantidor da confiança, a criptografia elimina essa necessidade do registrador imobiliário, tá? Que substitui o homem por um sistema confiável, né? Tem o código hash, que vocês já conhecem bem, a questão da imutabilidade desse registro, a descentralização dos mundos, que não é igual aqui que você tem a circunscrição imobiliária, lá você tem a descentralização dos mundos e territórios. Minha conclusão para terminar, tá? Você tem a simplificação, a desburocratização contra a regulamentação, contra o Estado, contra o sistema arrecadatório, e contra a segurança jurídica. A definição jurídica e sociológica de Estado é um povo dentro de um determinado território com legislação própria e dotado de soberania. Okay? Veja bem, então, Estado, definição de Estado. Eu entendo que a transferência de imóvel, entende-se pela fração do espaço físico de terreno, né, envolve questões econômicas, habitacionais, urbanísticas, e precisa, de certa forma, de um controle legal. Não pode ser confundido com burocratização. A grande questão será como equacionar essa tendência de simplificação, né, essa necessidade de segurança na transferência de direitos reais. Lembra, estou falando em Estado. O Estado requer arrecadação para pagar serviço. Embora não haja vinculação, nós temos uma saúde pública, para a gente ter escola pública,
gente ter rua, asfalto, a gente depende do governo arrecadando. Nesse mundo, se a gente começar a transacionar tudo por lá, o Estado deixa de arrecadar. Por isso, a regulamentação é imperiosa. Vai ter que vir. Não sei se combina com o tipo de negócio, quem quer mexer com isso, né, se combina ou não, mas o Estado está correndo atrás. A CVM já está aí para regulamentar, está para estourar uma regulamentação e a gente vai ver como isso vai ficar no futuro. Bom, espero ter ajudado vocês um pouquinho, ter aberto um pouquinho a cabeça quanto a essa questão imobiliária. Tá bom? Muito obrigado pela atenção. Aqui tem meus dados. Quem quiser seguir depois lá, o escritório está no Mandina Pereira lá no Instagram. Tem o link do LinkedIn. O material foi disponibilizado já um pouco mais cedo. Acho que vocês vão ter acesso. Bom, parabéns pela aula, doutor. Aí conseguiu navegar bem aí com a saraivada de perguntas aí. Muito bom. É tudo muito novo, né? Foi excelente a aula, Mandina. Parabéns, obrigada. Pessoal, vocês têm alguma dúvida? Algum comentário? Aproveito. Doutor, compraria, faria aquela permuta lá que a senhorinha fez? Não. Talvez. Vou dizer que não, mas vou dizer talvez. Se eu tivesse mais de um imóvel, não fosse a minha moradia. Se alguma coisa para investimento, sim. Eu sou um cara que gosta de investir. Eu mexo com investimento. Eu me arrisco, né? Eu brinco com isso, brinco com bolsa, brinco com Bitcoin, brinco com tudo isso sem medo. Não tenho medo, não. Agora, a minha propriedade imobiliária, onde eu moro com a minha família, jamais. Legal. Seria muito legal se a gente conseguisse uma escritura dessa, só para entender bem transação. Eu posso ir atrás da escritura e assim que eu conseguir, eu disponibilizo para a Thaís, ela caminha para vocês todos. Ah, legal, legal. Tá bom? Obrigado. Prometo que vou atrás. Gente. E aí, pessoal? E Thaís, a gente podia programar uma hora de entrar numa dessas plataformas aí para tentar fazer umas compras. A gente não vai entrar em plataforma de metaverso, né? Porque o nosso curso é focado em NFT. Sim. Mas a gente vai entrar na plataforma de NFT. NFT. Que é da última aula. Mas eu recomendo, assim como o Mandina, entrem em alguma das plataformas. Eu já entrei no Decentraland. Eu acho terrível. Tem que ter um computador muito bom, uma placa de vídeo muito boa, porque trava tudo. É terrível. Mas exato. Assim, entrem para vocês testarem. É bem legal. Legal assim, na medida que você consegue mexer seu boneco, porque o computador também não ajuda. Então, mas tentem entrar lá, deem uma bisbilhotada, que é legal. Agora, da GNFT, a gente vai entrar na penúltima aula. Foi a última, não, mas é na penúltima aula. Ah, tá. Tá bom? Ok. Mas a gente pode... Quem que sabe, numa edição, a gente não faz uma aula dentro do metaverso. Isso mesmo. A gente pode... É muito bom, porque esse universo... Vai ser um universo paralelo, que nós vamos ter que aprender a trabalhar com isso, não vai ter jeito. É verdade. A gente tem que entrar lá e comprar um NFT lá dentro. Comprar um NFT dentro do metaverso. Sim, não é sobre isso. Já fazer tudo mesmo, né? Já entendi. Não, mas a gente pode montar uma reuniãozinha extra dentro do Decentraland. Final do curso, a gente monta um happy hour dentro do Decentraland. Que tal? Aí quem quiser comprar NFT. Bebidas virtuais, né? Bebendo e a gente olhando. Ressaca virtual. É verdade. Já entra um pouco, né, na ressaca, porque o computador já vai travando, né? Então já está numa ressaquinha ali, só para baixar o Decentraland. Bom, pessoal, eu acho que é isso. Reforçando o meu convite para vocês amanhã, às 18h30, na UAB de Jabaquara. Mandina, muito obrigada, foi excelente. Obrigado. Hoje você tem aula, vai entrar agora na grade do curso, então se tiver outras edições, você já está muitíssimo convidado. Parabéns pela aula. E, pessoal, é isso. Qualquer dúvida, ou mandem lá para a Mandina no Instagram que ele mandou para vocês, @Mandina_Pereira, né, Mandina? Isso. Ou mandem para mim, que eu já deixei aqui meus contatos para vocês. E é isso, um excelente final de semana para todos.
Para quem é de São Paulo, espero vocês amanhã. Se inscrevam no link do Simpla que eu disponibilizei no chat. Para quem não é de São Paulo, quiser vir para cá também, se inscreva no link. E para quem não é e não vai conseguir vir, um excelente final de semana. Até terça-feira que vem. A próxima aula, se eu não me engano, é com a desembargadora Flávia Romano para a gente falar sobre NFTs no judiciário. Bom, perfeito. Então até semana que vem, pessoal. Tchau, tchau. Obrigado, tchau. Boa noite. Tchau. Obrigado. Boa noite. Obrigado. Parabéns. Tchau, boa noite. Obrigada.